galera, Pipitoz na área com mais um review. Já dá pra vocês verem ali a figura, isso mesmo, é um endoesqueleto, personagem aí do filme Exterminador do Futuro. Pois bem, essa figura aqui eu não conhecia, eu acabei encontrando sem querer em uma loja. É uma série nova de figuras da NECA. Vocês podem ver aqui que tá escrito Versus Determinator, Endoskeleton, Heavy Gunner, né? Quer dizer, fortemente armado. Essa série é inspirada num jogo da década de 90, de 1993, um jogo pra Mega Drive chamado Robocop Versus Terminator. Alguém aí provavelmente já jogou. E eu vou botar uma imagem aí do jogo para vocês verem. E essa série, além desse endoesqueleto, eles têm outras figuras também. Tem dois tipos de Robocop, um normal e um com dano de batalha, pegando fogo, assim, bem legal a pintura deles, bem interessante. Tem um T-800, todo danificado também, que é a figura que eu não curti muito o visual. Tem esse endoesqueleto aqui, tem um pack com outros dois endoesqueletos de outras cores. Aí é isso, né, cara? Uma embalagem padrão aqui, cartela, né? Já dá pra ver a figura ali dentro, aqui tem uma imagenzinha. E aqui na parte de trás, a gente tem a imagem da figura aqui numa pose. Bem característica do jogo, essa forma como ele fica de lado assim. Vamos abrir agora aqui e ver o que que tem dentro. Estética, é galera, tá aí a figura fora da embalagem. À primeira vista ela realmente chama muita atenção pela escultura e pela pintura, que o nível de escultura e pintura é realmente impressionante, como vocês podem ver aí no vídeo. A escultura de cada detalhe do robô aqui na cabeça, lateral da cabeça, tudo ligado por tubos, né? Aqui no peitoral também, um monte de fio ligado. Essa pintura, que é uma pintura meio manchada, como vocês podem ver aí pelo corpo, é a mesma pintura utilizada naquelas figuras da NECA baseadas em jogos da década de 90 também. Tem o Batman, o Fred Krueger, o Jason e tal, eles usam essa pintura assim, com algumas manchas e umas cores diferentes. Mas olha aqui o detalhe das mãos, como é que é bem feito. Lembra um esqueleto metálico, como aqui é o personagem aqui no peitoral. Muito legal, um roxo com cinza. Aqui nas pernas tem esses tubos também, interligando as pernas, né? As engrenagens aqui do robô, do esqueleto. Aqui o detalhe na canela. E aqui os pés, né? Que são esses pés fininhos, assim, pequenos. Mas devido a essa bolinha aqui atrás, não tem problema para deixar em pé, não. Impressionante mesmo a escultura aqui, o cuidado com a parte da frente, né? Porque a parte de trás já não tem pintura nenhuma especial. Isso eu já achei um ponto fraco. Não custava nada eles terem na parte de trás dado um capricho também na pintura. Olha como é que é lisa a pintura da parte de trás. Dá uma boa diferença com o detalhe que tem aqui de sombreamento, de diversas cores que tem aqui na parte da frente. Mostrando aqui a cabeça ainda mais de perto, pra vocês verem como é que eles tiveram cuidado com o detalhe aqui de se assemelhar realmente com um crânio humano. Olha aqui os dentes, esses buracos no rosto, entre os dentes pintados de preto, os olhos vermelhos ali, né? Articulação, eu me impressionei aqui com o nível de articulação dessa figura, não esperava que fosse tão bem articulada. Eles conseguiram encaixar as articulações aqui nessa escultura de forma que, inclusive, quando você articula as partes, as engrenagens entram uma dentro da outra. É um negócio muito interessante mesmo. Vamos ver aqui no detalhe. A cabeça dá para olhar para um lado e para o outro. Não vai mais do que isso, porque esses tubinhos eles estão ligados ao corpo e acaba limitando. Para cima ela olha muito pouco. Para baixo também vai alguma coisa. Tem alguma articulação aqui no pescoço, mas também é limitada. O ombro sobe bem, sobe isso aqui. Dá pra você colocar o braço bem pra cima e bem pra trás. Não dá pra rodar, porque também tem um tubinho aqui que liga e que trava a rotação. Mas o movimento é muito bom. Tem articulação aqui de rotação no bíceps. O cotovelo dobra isso aqui. E como vocês podem ver, quando você articula, ó, tá vendo ali no braço, esse detalhezinho aqui? A haste entra aqui dentro da outra. Detalhe muito legal que eles colocaram aqui. Tem rotação de pulso. Aqui na cintura tem também um movimento aqui para um lado e para o outro que é limitado pelos tubos, mas vocês podem ver que quando roda para um lado entra também aqui, ó. Ele entra um pouquinho quando você vai rodando para um lado e para o outro, ele não roda mais do que isso. Aqui nas pernas tem uma articulação bem interessante aqui na virilha, dá para chutar bem para o lado e vocês podem ver que também tem aqui aquele esquema da engrenagem entrar uma dentro da outra, tipo um amortecedor, né? Olha lá, você joga para baixo, aí ele entra, você puxa para fora, ele sai. Isso não impede de botar para chutar para frente também. Ele chuta bem para frente, ó. Tem uma articulação bem interessante aqui no joelho que dobra isso. Aqui no pé dá para você girar de um lado para o outro e a ponta do pé vai para baixo e vai para cima. Então, apesar de acessórios, de acessório ele vem com essa arma presa nesse pedestal, né? Na verdade, você tem como soltar ela daqui e prender no pedestal.
Vocês podem ver, ela é bem esculpida a arma, né? Uma mega metralhadora. Aqui na frente até tá pintadinho de branco. Ele tem essa pintura manchada também, como eu falei, dessa série especial da NECA baseada em videogame. Vocês podem ver que ela é muito bem esculpida. Aqui o pedestal também é pintado, tem um roxo manchado de preto. Mostrando mais de perto, vocês poderem ver bem o detalhe da escultura e da pintura, como é que ficou muito legal. Isso aqui é pro robô segurar, né? Então quando ele tá apoiado ali no pedestal, o robô segura aqui. Dessa forma. E ela é ligada nessa tira aqui de munição, que é de borracha, dá uma borracha mole, e uma mochila que você encaixa ali nas costas da figura. Vocês verem como é que fica? A figura com a mochila, né? E segurando a metralhadora, fica dessa altura aí, dessa forma. Ele vem com esse fundo também, que na verdade é o fundo da caixa, simulando, né, o jogo, né? O fundo do jogo ali, aqui como se fosse uma rua, uma loja, alguma coisa assim. Fica dessa forma aqui, com a figura em frente. Escala, essa é uma figura padrão NECA, por volta aí de 17 centímetros de altura. Eu coloquei ao lado do Dutch, também da NECA. Ele é um pouquinho mais baixo do que o endoesqueleto. E ao lado do Kratos, também da NECA, que já é um pouco mais alto. Vou comparar aqui com o Robocop, já que o jogo é do Terminator vs Robocop. Ficou um pouco fora de escala, né? O Robocop é baixo, é uma figura que eu ainda não revisei, mas eu vou fazer um review em breve. E também aqui com o Capitão América Marvel Legends, pra vocês verem a diferença de altura. Conclusão, olha galera, fechando aqui esse nosso vídeo, me surpreendi muito com essa figura, achei impressionante o nível de escultura aqui, detalhe, acabamento e pintura, realmente NECA se superando, personagem bem marcante assim dos filmes e ficou muito bem feito, a articulação é muito boa, só senti falta de uma rotação de coxa, mas mesmo assim, pra figura que é pra NECA, a articulação é excelente, essa metralhadora aqui é muito show de bola, coloquei, dá pra usar assim na mão dele também, como eu coloquei agora, acho que vale a pena assim se você é fã de Exterminador do Futuro, se você tá atrás de uma figura dessa pra sua coleção. Bom, é isso, vou deixar vocês aí com as fotinhas que eu fiz dele, curte aí o nosso vídeo se você curtiu, faz um comentário, sua crítica, se inscreve aí no canal, dá uma curtida também lá na nossa página no Facebook. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Até a próxima e fui!